Bragança volta a mexer. E é assim que gostamos de ver o nosso concelho, cheio de vida. Levámos o melhor da música clássica a alguns dos locais mais emblemáticos do concelho. A cultura regressa assim em força, seja com exposições de arte contemporânea, de artesanato ou de fotografia. Ou através da literatura e de eventos que promovem e valorizam a lusofonia. Os nossos pequeninos receberam e bem o escritor na sua escola e marcaram presença em divertidos sábados a cantar e de encantar. E quem também foi recebido foram os novos alunos do Instituto Politécnico de Bragança. O empreendedorismo e as novas tecnologias foram motivo de encontros que se revelaram bastante proveitosos. A presença do urso pardo na região com diversos especialistas. Os desportos radicais ganharam agora um novo espaço com a inauguração do skatepark. Bragança continua a criar, a construir, a evoluir. Bragança convida, onde as pessoas estão em primeiro.